Chat, vamos ver melhores momentos de agosto, mano, da Twitch. Desta vez, Rafael, shout out ao Rafael. Ele pôs-me na thumbnail ali. Ganda W, vamos ver melhores momentos da Twitch. Um ano desde que eu comecei a postar compilações de streams. Pila! E tenho que vos agradecer pelo feedback que estão a dar em cada Rafinha, vídeo. Ganda Rafinha, mano. Ganda Rafinha, hein? Ganda Rafinha. E também aos streamers. Não, bro. Espera, estou aqui, calma lá. O que é que eu vou dizer? Vou dizer merda, quer ver? Para dar um shoutout ao Rafa. O Rafa anda bué consistente, mano. Que recomendo mesmo seguirem este canal. Ganda Rafa, estás a ver, Rafinha? Ganda Rafa, bro. Bem, num dia, o Rafael está a crescer muito, meu. Fico muito contente. Rafael muito Mix. Gostei muito deste vídeo, mano. Faz mais, Rafael. Ganda Cálcio. Rafael Mix na casa. Anda aqui a fazer aqui as compilações para nós. Ganda Rafael Mix, man. Doing God's work, bro. É o Rafael Mix. Rafael Mix. Rafael Mix. Rafael Mix. Rafael Mix. Não são limitados os produtos, não são. Rafael Mix. Ganda Rafa. Ganda Rafa, caralho. Mas, meu, espero que tenhas um dia do caralho, bro. E obrigadão por todos os vídeos que tens feito, man. Toda a dedicação, um gajo vê, man. E obrigado também por estares aqui connosco, man. Beijinho gigante. És incrível. És o rei. És o GOAT. Dá-lhe, meu filho. Eu não me lembro de ter gravado isto. Quando é que eu gravei isto, man? Os melhores momentos do mês de agosto. Este acho que foi AI, AI, mano. Os melhores clipes. Isto foi AI. Twitch, foi AI, AI, foi. E ao move também. Caralho, ao move, foda-se. Não foi caso para tanto, mano. Olha, peraí. Mano, não foi caso para tanto ao move. Bateste contra o rail. Olha este caralho. Até tirou o cabelo e tudo. Que eu tenho um quadro da Mona Lisa e trago em um minuto. Está aqui. Este aqui é o mesmo verdadeiro. É o verdadeiro. Já se partiu toda, Ana. Ai, mãe. Ai, meu Deus. Morreu. A criança morreu. Se fazes live e estás aqui no canal, deixa o teu nome aqui nos comentários que eu irei rever tudo. Ah, lembras? Eu pus like e ele começou-me a pôr. Ah, sim, sim, Rafa. Não, queres falar Fox em vídeo para o MoveMind? Oh! Olha, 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 olha o caralho do puto! Olha o caralho do puto! Aí a veio assim já! 1v1 no CS, caralho! 1v1 no CS! Foda-se, só do SP! Você é mais não, alto? Não. Oh, mete-te a pé e diz aqui. Timing. Não caias. Passou meio a ver, Paulo. Aí, queres ver? Ainda. Olha. Eu tenho que tu, não. Toma lá, move. Toma lá que já almoçaste. Toma. Quando quiserem. Mas não vão conseguir. Ó, caso, caralho, tira lá a câmera daí, pá. Move. Ainda vamos a ganhar. Move, eu fiz a jogada de mestre. Eles não vão conseguir fazer a missão. Eu escondi o coisa. Ah, sério? Yeah. Boa! Yeah, mano, eles não vão conseguir, mano, olha aí. Pois não, mano. Que jogada do caralho. Só podia ser o Cássio, mano, que eu entendi. Tem do Cássio, mano. Se repararem, mano, o Cássio sempre que é impostor, ele te perde sempre, mano. Coitado, mano, coitado. Que jogo é este? Quer dizer, não, eu não jogo isto, não. Jesus. Mano, os jogos estão a ficar muito estranhos, chat. O que é isto, bro? Isto é permitido? Chat, isto é permitido? Mano, que jogo é este, bro? Eu gostava de experimentar só para ver se isto é real. Só para ver se este jogo é real ou não. Já joguei, não joguei nada. Não joguei este jogo. Joguei. Joguei nada. Star Blade. Vocês não querem mesmo jogar este jogo. Vaza, vai haver tantos divórcios. Ia lá caminhar. Eu joguei esse. Caminha. Bem, caralho, bora. Mano, estás a gozar, bro. Mano, eu desinstalava. Eu desinstalava o jogo depois disto, mano. Desinstalava esta merda. Nós não gostamos de falar. Mano, já sabia que era um quadro da Mona Lisa. Quem é que acredita que eu tenho um quadro da Mona Lisa e trago... Mas como é que ele sabia? Um minuto. Vou buscar. Como é que ele sabia? Ele foi mesmo buscar o caralho do quadro. Ganda quadro, foda-se. Olha, parece é mesmo. E foi roubado. Parece roubei mesmo a Mona Lisa. Vejam bem que este é o mesmo verdadeiro. Alexa, sabias que és a minha única amiga? Não tenho nenhuma resposta para isso. Ei, a Bruné, não é, afinal não é, mano.
Afinal, também não é a tua amiga, mano. Olha, eu desinstalava a Alexa, mano. Eu mandava pela janela. Mandava a Alexa pela janela, mano. Desliga a live. Caga nisso. Fodido, tadinha, mano. Karina, foda-se. Jogamos um joguinho, pá. Eu sou teu amigo. Anda lá, caralho. Agora senti-me mal. Cogumelo, pom pom pis, cogumelo, pom pom pis, cogumelo, pom pom pis. Cogumelo, pom pom pis, cogumelo, pom... Morreu, mano. Que como estava a ouvir, mano? Contexto, ele tinha que imitar o áudio. Sou eu, não sou? Oh my God, those dogs are barking! Oh my God, those dogs are barking! Eu esqueci de ter sido este. Não, aqui a água estava a aquecer, ué. Aqui a chaleira estava... Olha para isto, man. Olha o meu riso aqui. Oh my God, those dogs are barking. Foda-se, mano. A puta da chaleira está... Caralho. Não consegue pegar a bomba. Oh, ela não passa. Ei, foda-se, mano. Essa... Oh, bro. Leg. Olha, leg. Desinstala. Impact. Are you joking? O que aconteceu? Está a admirar a paisagem? Está a ver o pôr do sol, mano? Então... Está a ver o pôr do sol? Mano, desistiu de ser mau e vilão e agora está a ver a paisagem. Olha. Está-se bem. Está-se bem. Olha. Qual é que foi o budget do Star Wars Outlaws? Espera aí. Star Wars Outlaws... 4 euros e uma sandes de leitão, pois. Yeah. Os jogos, pá, cada vez... Run mais rápido da minha vida. I'll be on my way. Mano, isto caralho, olha. Exactly what I need. Pessoal, ele não tem... Filha da puta, mano. Cabrão do caralho ali, mano. Eu fingi que era uma NPC. Filha da mãe, mano. Exactly what I mean. E depois começámos a fazer isso à Diana, mano. Sim, claro. Sim, e ela caiu assim. Olha, gostei muito de si. Obrigado. Você rebola lentinho para os cria? Desculpa, se rebola lentinho para os cria? Cria, não percebi. Está-me a ouvir, é? Não tem CT, não se matem. Ax, espera aí que ela vai ter aí. Ax. Não apanhei. Mano, isto foi para a capa também poder, tipo, mano, aproveitar um bocado o dia. Então, foi para ela. Um metade e outro deve ter caído, corpo. Desarma. Mano, e vai matar, queres ver? Não tem nada, puto. E vai matar. Olá, Stars! Ui, o Zorlak a rir-se, isto é uma miragem, mano. E está a jogar em miragem, bro. Não, isto estamos no Matrix, mano. Alguém clipa esta. Estamos no Matrix. O Zorlak a rir. Ah, esquece. Podes falar mais baixo, por favor? A minha voz está a tentar. Caralho, são bem parecidos, mano. Olha aí. Usaram o gajo no jogo. A dormir. Está bem, Afonso! Avó do Afonso, está na hora de acordar e partilhar um pouco da sua pensão, porque eu estou a precisar de contribuições monetárias. Está na hora de acordar e abrir a carteirinha da pensão. O senhor Eizanki está a precisar da contribuição. 5 ourinhos só. Avó, foda-se. A avó não dá os 10 euros para ir comprar os chocolatinhos? Avó, 10 euros para dar aqui ao seu streamer, ao streamer favorito do seu neto, pá. Então, 10 ourinhos. Mano, vai falhar, não vai. Face it nível 10, bro. Nível 10 face it, by the way. Yeah. Nível 10 face it. Só para vocês saberem. Só para... Eu fazia melhor. Olha. Olha lá, olha. Que é isto, pá?
Se o Zorlak visse esta merda, mano, esquece. Ia à tua casa, mano, partia-te os vidros, roubava-te o computador, mano, e fazia maneira com que te despedissem do trabalho. Mais um! Mais um! Ai. É amigo do Zor. Ah, olha. Ainda bem que ele não viu, então. Eu acho sempre bem a piada ao pai do Sandrinha, ele está sempre ali assim. Tipo, Sandrinha a jogar e ele ali assim. Está a tomar conta. É para dar motivação. Não, mas eu acho piada, mano. É um bom duo. Já se partiu toda, Ana. Ai, mãe. Olha. Já se partiu toda, Ana. Adoro, mano, adoro. Eu não gosto de ouvir criancinhas a chorar, a não ser que seja só por lag. Se for por lag e elas estiverem a chorar, é tipo... Chora mais, caralho, vais mejar menos, caralho, chora. Só assim, se magoou, não, como é óbvio, mas se for só por lag, mano, chora, caralho, chora. Tadinha, se calhar magoou-se, mano, Vai, para cima. Para a boca da Diana, o que é que ela está a fazer? Para cima, oh! Na rata, isso. Ah, Diana, isso foi muito estranho. Isso foi muito estranho, Diana. Estás a disparar nos colhões. Espera que estou a tapar aqui o homem. Roda. Estão lá dois. Rapa, anda comigo. Ai, caralho. Não. Foi só isto. Foi um encontrozinho. Foi um encontro. Deram um beijinho. Deram um beijinho. Não, já, desculpem lá, mas eu aqui fui incrível. Vejam bem esta merda e digam, tipo, se eu não devia ganhar, tipo, o título de melhor gamer. Olha para isto, chat. Olha. Vejam. Para quem não sabe, eu sou este. Eu sou o cavalinho, ok? Sou o cavalinho. Vejam o cavalinho, caralho. Vejam o cavalinho, pá. Ó, oh, pau. Pau. Olha o meu, vai cair. Olha para isto. Foda-se, os anos de Guitar Hero tiveram a compensar, mano. E de bater a punheta também. Olha aí, olha o gajo. Mano, tu... Isto são reações de que havia muito TikTok. O quê? TikTok, pá! Abeis, olha. Isto? Já nem eu sei como é que fiz esta merda. Foda-se. What the fuck? Ah, aquela chaleira ali não. Quanto que é isto? Tu fazes aquela chaleira, aquela chaleira ali não, mano. Porquê que não experimentas ir meia horita para o caralho? Tá, depois o Cásio manda-me para o caralho. Tá, depois fica fodido quando eu vou lá. Ele está, para falar em Cásio, ele está na cadeira. Espera aí, só por causa das merdas, o Cásio manda-me para o caralho. Mano, que milagre, o Cásio está aqui. Não! Foda-se, mano, isto é um W. Isto é um W. Cásio está, mano, o Cásio está em live. O Cásio está... Eu estive aqui a ver uma cena que é tipo... O Cásio está a dar ban a qualquer pessoa que fizer um comentário sobre a cadeira, mano. Porquê é que nós levamos sempre tudo bué da longe? Aliás, eu não, caralho. Vocês, mano. Porque eu não fiz nada ao Cásio, mano. Eu vou lá e vejo o Cásio na cadeira, pronto. Está bem, está na cadeira, pronto. Mas é só isso. Vocês levaram ban, pois. Mandas Orlac? Grande Zorlak. Parece que eu instalei esta merda ontem, né? Não apareceu. Façam um diffuse que esse filho da puta tem que saltar daqui para fora. Estava bem feliz, mano. Olha. Já mudou, mano. Pronto. Filha da puta, houve uma coisa, puto. Isto já me custa o suficiente estar a jogar contigo, entendes, mano? As pessoas estão-te a tratar como se fosse um atrasado mental. Oh, Zorlak, não se pode dizer essa palavra, pá! Olha aí! Genata, não sei o que mais. Para não serem desrespeituosas, caralho. Foda-se, mano. Malta, estou bem feliz. Oh, filha de uma grande puta, mano. Então, mas já ando aqui. Como é que ele é, mano? Foda-se. América, meia esquerda, ok. Me? Hero, não sei quem é, mano, tá bem, é o Dempsey, e o Beasley? Beasley. Neymar! Como é que este caralho sacou de um Neymar, bro? Neymar! Foda-se, 99, que puta! Peraí, o que é feito do colchão dele? O colchão do gajo, o que é que aconteceu? Neymar!
se quiseres ser avisado quando sair os outros vídeos dos melhores acho momentos... que este é o jogador de FIFA mais são, não é? É o jogador de FIFA mais normal. Inscreve-te no canal e ativa o sininho das notificações. Acho que é, olha, acho e aqui que é, acho tens que é. Mais dois vídeos parecidos yeah, yeah. como este. Ah, que é game. Está rasquinha por acaso.